Slowly we're evolving. Golbat to Crobat. And we are gaining happiness by doing steps. So it might take a little bit. Four more minutes, I guess. Need to win 90 happiness. Ah. It's still not enough.
No, not here. Fifteen more. Two 26, okay. That's enough. Now we need to fly. Somewhere with the strong Pokemon. PG, what? No Ampharos. F.
Thank you.
No, wat een zijde. Tot erbij. Tinhas mesmo de fazer isso. Tu com uma pedrada nos cornos. Boas. Estou-me mexendo a sono. Não dá para ver, pois não. Ai, tu és laranjeira. Eu estava a dizer qualquer coisa com a minha irmã. Era o laranjinha, estávamos a dizer laranjinha em vez de laranjeira. Não, vou jogar um bocadinho, estive a trabalhar o dia todo. No parque. Vamos a Mount Cave. Mount Cave. Pera. Mount Cave. Vamos àquela caverna. Ou aquela. Não, não. Yeah, esquece. Vamos àquela caverna. Ah, nice. Olha, jogas Pokémon Go. Depois joguei. Joguei uma beca. O ano passado. Já não lembro até que nível é que eu fui. Só que a cena é que eu estava sempre sem pokébolas. Eu não sei se o Gligar aparece neste floor. Nice. Qual é o jogo que jogas? Eu vou ser sincero, eu não curti muito dos do Sword e Shield nem do Scarlet Violet. Tens os DLCs do Scarlet e do Violet? Espera, tenho que ver se o Gligar aparece neste floor. Yeah, também não curti muito. Era melhor se fosse como antigamente, tipo, fightavas mesmo na wild. Agora assim também não achei muita piada. To be honest. TBH honest. Pera, foda-se, onde é que era esta merda? Sim, eu só cheguei até Vermilion.
Pera, fogo, onde é que eu pego? Que caraças, pá. E só um autista a mexer aqui nisto? Ligar. Fire Red é nice, também passei. Pronto, Fire Red é aquele clássico. Deve ser daqueles old schools ou não? Já deve jogar Pokémon desde a primeira gen. Mount Cave. Milo's Catacombs, que é onde eu estou. One F. Ok, é no B1F. Nem ligas muito a Pokémon. Epá, olha, o meu primeiro jogo de todos foi o Pokémon Yellow. Era do meu primo. E eu tinha tipo para aí 5 anos e pá, fascinou-me aquilo. Vá-se lá perceber porquê. É o pulo. Epá, o meu telemóvel aquece bué. Eu não estou no sítio certo. Isto está-me a aparecer. Ah, mas também dá, acho eu. Acho que também dá para aparecer aqui o Gligar. Foi Super Mario para ali. Ok. Então não és assim tão velho. Pensava que fosses mais já da minha geração. A sério, vai-me aparecer tudo menos o Gligar, que é 20%. Até estou a estranhar. O Eran é 5%. Espera. Eu acho que estou procurando o sítio errado. A imagem desse stream está parada. Manda Ctrl F5. Tu já és bem mais novo que eu. Ai, olha, vou começar a apanhar os pokés que não tenho. Hã? Olha, a box está full. Pronto, olha. Mesmo que agora encontrasse o Gligar, não podia apanhar. Opa, eu andava a jogar isso. Vou fazer assim, trocar a cena. Eu andava a jogar. Só depois já não lembro o que é que aconteceu. Acho que foi numa altura que depois fiquei doente e já mal conseguia andar na altura. O ano passado fiquei uma beca mal em outubro. E depois quando melhorei, caguei completamente no gol. Eu sei que eu demorava bem para abrir os ovos. É assim, eu também não tenho muita disponibilidade para estar tipo a andar a propósito, não sei o quê. Eu acho que trabalho o dia todo. Entro a trabalho às 11h30 da manhã.
Um gajo quando se eu jogava era tipo nas pausas de trabalho, tipo ao fim da tarde. Ou metia aquilo ligado no carro quando ia para o trabalho para ver se ganhava uns quilómetros. Aqui em casa, com um bocado de sorte, conseguia atingir uns pokéspots. Um ou dois. Mas não... Nice, que ligar, é isto que eu queria. Olha agora. Está armado em esquisito. É como o Pikachu da Capti. Ok. Espera, eu com o Pikachu... Eu preciso do Pikachu para um achievement. O que é que estudas já agora? Se posso perguntar. Era onde acho que era aqui que eu tinha que ir. E música, ok, nice. E trabalhas na área? Olha, nice, nice. Que tipo de música é que tocas? Ou cantas, não sei. Ou cantas e tocas? E não era aqui que eu queria ir, cara. Esqueci-me qual é que é a floresta que eu queria ir. Clarinete, ok. Instrumento de sopro. Foi, se tocasse alguma cena, curti tocar bateria ou guitarra. Pá, mas guitarra parece bem complexo. Acho que bateria é muito mais fácil. Para cantar, esquece. Ai, foda-se, qual é que era a floresta que eu tinha que ir? Que eu sei que aquilo tinha lá uma cena para mim. Laurel. É aqui. Por acaso curto música clássica. É bem bom para relaxar. Sim, claro. É como tudo. Aí o gajo não corre. Pikachu é coxo. Eu tinha um professor bem esquisito no... Que apanhei no quinto e no... Acho que foi sétimo ano. E agora depois acho que no oitavo já... Já tinha educação visual em vez de música. Porque era tipo... Do... Do... Dei... Do... Dei... Do... Aí uma cena bem esquisita. O gajo era bem esquisito. Tipo, what? O que é suposto a gente estar a fazer? Ah, pera, não. O gajo tem uma citrus. Como é que eu lhe dou banhada na... Na BR?
Kashima Berry. Berry tree. Doesn't grow anymore. Mas o que é que o Pikachu quer? Eu não sei o que é para fazer. Obrigado, mano. Boa noite. Obrigado por apareceres aí. É sempre fixe ter aí pessoal para falar. Fica bem. Foda-se. Não acredito nisto. Fogo. Já estava a dar uma cedinha. Olha. This is Razor Fang. Oh. Acho que tem que ser durante a noite.
that case, do I have another Curlia? Because I don't think I have another one. Oh, I didn't have a Spearow. It's 1% kappa. Where do I find Curlia? Okay. I'll have better chances if I go here. Dude, how come is that full? Dunstone. Thank you.
Only morning and day. Sí, niña fuerte de niña.
Pokédex. Was 52. Eaglybuff. Oh, you have to breed. Okay. You have D2 in this game? You have Route 34. D2 1%. Okay, let's go to Johto. Next, I need a Jigglypuff. How do I know if I have an egg?
Do I have moonstone here? Let's evolve Potash.
Agora um zumbi. Já enfrentei agora um zumbi. Olha, filha da puta.
Yan mga 3 mega. Umbreon. Oh, Umbreon. Oh, Umbreon. Bye. We're gonna catch an Eevee and we evolve it tomorrow. Oh, that was fast. Maybe I can give it some happiness before I leave. Yeah, we'll give it some happiness tomorrow. You know the drill. Thank you for watching.